Correios. E hoje eu vim contar uma novidade pra vocês. Vocês queriam que eu e minha mãe criasse isso daqui, que é uma caixa postal. A gente acabou de criar uma caixa postal. Então, pra vocês mandarem alguma coisa, uma cartinha, o que vocês quiserem mandar pra gente, vai estar aparecendo aqui na tela, que é um monte de número que eu não sei como que é, mas vai estar aqui na tela aparecendo. Vai estar aqui assim. Então, a gente pôs que aí eu tenho uma caixinha lá agora. E aí eles deram a chave, agora a gente tem uma caixa postal. Então, se vocês quiserem mandar uma cartinha, alguma coisa, vai estar aparecendo aqui na tela o número. Então, é isso. Então, pessoal, a gente vai explicar um pouquinho melhor sobre a caixa postal que nós abrimos, tá? Que vai estar aparecendo aonde? Aqui, tela, aqui, ali. Em algum lugar aqui da tela. Tá? E por que que nós abrimos uma caixa postal? Pra gente estar recebendo cartinha de vocês. Então, pessoal, a gente veio aqui pra explicar melhor um pouquinho sobre a caixa postal que a gente acabou de estar criando uma caixa postal pra vocês. A Tabeta vai explicar um pouquinho o porquê nós decidimos abrir uma caixa postal. Foi assim, é que várias pessoas estão pedindo pra gente mandar beijo, essas coisas. E só que assim, gente, os nossos vídeos são programados. Então, se vocês pedirem pra gente mandar um beijo no próximo vídeo, vai demorar o vídeo pra sair, porque os nossos vídeos já estão programados pra... Já tá começando a entrar no mês de maio já. Então, mas tem já vídeo já programado, que ainda vai ao ar, que tá mandando alguns beijos que já foram pedidos, né? Então, se vocês mandarem pra gente mandar beijo, só vai sair tipo em março os beijos que vocês querem. Então, gente, se vocês pedirem pra gente mandar beijo pro próximo vídeo, só vai sair o vídeo em março. Então, tipo, vocês vão ficar lá esperando o próximo vídeo, só que não vai sair no próximo vídeo, vai sair só em março. Então a gente decidiu criar uma caixa postal pra... Porque assim, quando chegar a caixa postal, uma cartinha, a gente já vai, liga a câmera e já começa a gravar. Já vai sair esse vídeo no... Foi muito rápido, né? Fala. Então, assim que a gente tá recebendo cartinha de vocês, com todos os recadinhos, a gente já vai gravar um vídeo que vai chamar Plantão da Semana, né? É isso? Plantão da Semana, que vai ser a cartinha de vocês. Então a gente já vai chegar, já vai gravar no dia e tá colocando naquela semana já o vídeo com os beijos de vocês. Porque senão às vezes é chato, puta, eu pedi beijo pra Zabeta, já passou vários dias, não mandou nenhum beijo. Mandamos sim, gente. Vai ao ar ainda, então por isso, às vezes eu ponho no lugar de vocês também, que eu já também já pedi beijo pra algumas, fico decepcionada que nunca recebi, então eu sei que vocês também ficam chateados, e a gente já mandou, então a gente criou essa caixa postal justamente pra isso. Então vai ter o plantão da semana, que é a cartinha de vocês, a gente vai mostrar, e eu queria pedir pra vocês que no final da cartinha, ou qualquer lugar da cartinha, vocês colocassem lá, eu faço aniversário dia 2 de setembro, coloca o dia e o mês. Não precisa colocar o ano, tá bom? Que a gente vai tentar fazer uma novidade, vamos ver se vai dar certo. Mas se você puder colocar, te agradeço, tá bom? O dia e o mês do seu aniversário. Isso! Eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade, porque a gente adorou. Caso vocês queiram mandar beijo pra Zabeta, pra mim e pra essa coisa gostosa aqui, gente, ó, fica à vontade, a gente vai amar, tá? Então, pessoal, aí quando você for mandar cartinha, então deixa o dia e o mês do seu aniversário e também seu nome, né, pra gente mandar beijo pra você. Isso, e o recadinho que vocês quiserem escrever, tá bom? Então, se você gostou do vídeo, clique em gostei. E se você não gostou, principalmente aqueles que põem lá ponto negativo pra gente, a gente fica tão chateado que a gente quer agradar, tentar agradar a todos, né? Lógico que a gente não consegue. Mas essa pessoa que não gostou dos vídeos que a gente tá postando, deixa nos comentários uma crítica construtiva, porque assim, de repente, a gente tenta melhorar os nossos vídeos também. Tem muitas pessoas que dão ideia pra gente, que também já tá filmado, já vai ao ar. E continue mandando sugestões e tudo que vocês puderem. A gente cresce com vocês. E a gente espera, a gente faz o vídeo pra vocês dão risada com a gente. E a gente tá amando curtir tudo isso, os recadinhos que vocês deixam. E a gente quer abrir esse espaço pra vocês mesmo. É pra gente abrir a cartinha, ver a letrinha de vocês, o carinho que vocês têm com a gente lá pelos e-mails, pelo Instagram, né? Vários. E a gente agora quer mostrar. Então, tipo, quando você clica em gostei, você incentiva a gente a gravar mais vídeos. Exatamente. Então é isso. Se gostou do vídeo, então clique em gostei. Se inscreva aqui no nosso canal, favorite, compartilhe. E um beijo, fica com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Ó, meu amor. Lindo.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.